Pessoal, levou apenas 5 dias para chegar à nossa cadeira. Essa é a melhor opção em custo-benefício que encontramos na internet. Muito confortável, design chique por um preço bem em conta. Além de ser muito, mas muito fácil mesmo de montar. E eu vou mostrar para vocês aqui agora. Para você que chegou nesse vídeo e está com dúvida de adquirir, eu vou linkar alguns pontos positivos e negativos que eu particularmente observei. O assento dela é reclinável, você pode ajustar a altura com o auxílio dessa alavanca para melhorar sua postura. Ela possui 5 rodinhas que facilitam a movimentação e tem uma base bem firme e pesada. Além disso, seu assento é feito de espuma com material de boa qualidade e suporta 110 kg conforme o fabricante. Possui também apoio para os braços em material preto e os detalhes em aço cromado. Toda a cadeira é preta com os detalhes em aço cromado. Ela possui também uma capa no encosto que tem um zíper que pode te ajudar na hora da limpeza. Você pode retirar e colocar novamente, além de um detalhe em couro e boas costuras. Ela possui um encosto frágil por conta da tela e pode assear com o tempo. Pode haver uma dificuldade também na limpeza por conta da textura do material. Se ele fosse todo em couro como esse detalhe, seria bem melhor para limpar. E vamos para a parte da montagem. Como vocês podem perceber, a nossa caixa chegou super bem embalada. Chegou em 5 dias para a região norte, foi uma entrega excelente. Na caixa tem uma caixa pequena com algumas peças, a base cromada, super pesada, material excelente, os dois apoios de braço, o esquerdo e o direito. Veio também o nosso assento em espuma, o encosto. E também veio o pistão, a alavanca e os detalhes cromados. Então vamos começar abrindo aí a caixa que contém os parafusos, tem aí uma peça para poder apertar e as rodinhas, bem embaladinho. Vou então retirar aí todos os papéis, plástico bolha da nossa base e virar ela ao contrário e encaixar as nossas rodinhas. E olha só que fácil, é só encaixar essa parte aí no buraco, faz um pouquinho de força e dá um clique, não precisa de nenhuma ferramenta. Muito prático, né? Eu achei excelente aí. É só encaixar, encaixa 5 rodinhas e tá pronto aí o nosso pé da cadeira, nossa base. Continuando, vamos pegar o assento e tirar todo o plástico e virar ele ao contrário. Assim como a nossa alavanca, vamos retirar o plástico e colocar sobre o assento. Lembrando aí, ó, que tem escrito front, você vai colocar pro mesmo lado. Assim como vai encaixar certinho nos buracos do parafuso. Vamos pegar então a caixinha de parafusos, abrir, eu abri dessa forma para facilitar. E aí tem a chave que você pode utilizar para apertar, mas como eu tenho aqui esse jogo de chaves, eu vou utilizar esse meu, tá bom? E aí vamos colocar as porcas e os parafusos, encaixando aí certinho o tamanho. Tem um manual de instrução que vai te orientar e você vai só apertar. Encaixa aí o pistão na base, é só encaixar, gente, é só colocar. E coloco então o assento sobre o pistão. É só isso, muito fácil, prático, não precisa apertar nada. Perfeito. Coloquei sobre a caixa para facilitar e vou encaixar o encosto. Encaixo certinho nos buracos, coloco os parafusos e aperto. Muito fácil. Coloco então agora os apoios dos braços. Tem o L, que é o esquerdo, e o R, que é o direito, né? Left and right. Então vamos encaixar aí certinho com as porcas e os parafusos. Encaixo um lado, aperto e aperto o outro. Muito fácil, tá no manual de instrução certinho. E agora vamos colocar os detalhes cromados. E esse daí é só abrir, retirar do plástico e rosquear aí nessa parte da lateral da cadeira. Muito fácil também, gente. Olha só. E tá pronta a nossa cadeira, é bem tranquilo de montar, né, pessoal? Como eu mostrei pra vocês, no próprio kit de parafusos vem a chave, ou seja, você não precisa de nenhuma outra ferramenta. Ela é bem clean, ela é bem bonita, confortável, tem um encosto alto, que atende aí dos mais baixos até os mais altos. E gostamos bastante dessa cadeira. Se quiser, quem se interessou, o link vai estar na descrição, quem quiser comprar, tá bom? E olha só, a gente já tem uma semelhante no nosso escritório, então ficou um padrão, ficou bem bonito. E se você gostou desse review, gostou do
nosso vídeo. Clica no gostei, compartilha e acompanhe as nossas redes sociais.